Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, hoje eu vou fazer um cheirinho aqui maravilhoso para deixar a nossa casa super perfumada. Vamos lá? Aí, meus amores, vamos cortar aqui o fundo aqui do limão. Agora corta aqui em quatro pedaços, muito fácil de fazer. Vamos colocar aqui no recipiente. Abre aqui o limão. Vamos colocar aqui sal grosso. Vou colocar agora aqui uns cravos. Cravo da Índia é muito bom para espantar os mosquitos, mosca e deixar a casa super perfumada. E por último, a gente vai colocar aqui uma poção de amaciante. Vocês podem colocar na sala ou no banheiro. Esse foi o vídeo de hoje. Se vocês gostaram, compartilhem, se inscrevam no meu canal. Até a próxima!